interessante, né? É, Trump saiu agora no, no, no Real, Clear Politics, Real Clear Politics, né? Saiu o seguinte, né? É, um, uma pesquisa, né? Feita em 2024, eleição nacional, né? O Putin tem 93, 93% de chances de vencer, né? De vencer no colégio eleitoral. Né? 93 por cento de chance. É interessante, né? A votação em 10 estados já começou, antecipada, né? Mostra uma mudança, né? De 10 pontos em, fado, em favor dos republicanos, mudança, é, já, é, é, eleição geral antecipada, né? Hoje. E é importante, em né? estados importantes, como Flórida. Flórida é republicana, né? Isso aí não tem jeito, não. Flórida, Georgia, Michigan, Carolina do Norte, Pensilvânia, Pensilvânia swing state, Virgínia e Wisconsin. Virgínia é democrata, Carolina do Norte, a princípio, vai ser. É, Georgia, não, Georgia republicana, Carolina. Aí depende, né? as Carolinas tem sempre uma ali que vaza né? para o outro lado. É interessante olhar isso.